Thank you.
usei piano acústico, usei aqui aquele California Phase Shifter, que é uma combinação do Kronos, usei o TX, que é o DX72, usei as cordas do D50, somando aqui com o potenciômetro de volume, né? Usei... Então, vamos lá. Subutilizando, né? Que é um gravador mesmo para você gravar 24 pistas, 8 de cada vez, né? Em 3 tomadas, editar, botar efeito, tem uma bateria eletrônica nele também, para você botar um groove, né? Tocando, tem os efeitos, enfim, efeito de guitarra, tem tudo aí, você faz a produção toda nele, né? E salva no cartão de memória. Eu estou usando apenas como captador dos teclados, que depois eu mixo para ficar o mais perfeito possível, e aí faço o bounce para 2 pistas e depois eu somo esse, pego o cartão, meto no notebook, transfiro o arquivo para lá, somo com o arquivo de vídeo, né, da câmera, e usando aquele software Vegas, aí faço a edição toda lá, boto o nome, boto o título, fade in, fade out. Depois eu também separo mais essas pistas referentes à minha fala, né? Porque aí tem outros volumes também, então não pode ficar tudo junto, então eu separo. E depois acrescento mais o vídeo da Madonna, no caso, cantando, né? Ou da artista cantando, ou do artista cantando, ou do artista tocando. E faço a mixagem do vídeo também, né? Somo os dois vídeos, então... faço aquele balanceamento ali que vocês estão vendo aí, que aparece uma hora, aparece um, outra hora, aparece outro, e de certa forma fica dinâmico. Fora isso, tem essas luzes que eu tenho aqui, que não são exatamente uma combinação perfeita, mas é o que apareceu para mim lá na Som Mesh, aí eu juntei tudo e então é isso, né? Dá esse colorido aqui, passeando aqui pelo teclado, acho legal isso, né? Dá uma certa dinâmica. E também, eu espero que, à medida que o tempo for passando, eu vou conseguindo fazer a coisa mais profissional possível. De repente, penso em colocar umas luzes vindo do teto, né, caindo aqui em cima. E alguma coisa também daqueles robozinhos, né, rodando, né, jogando aqueles focos. Acho muito legal aquilo também, então espero chegar lá. Né? E aumentar esse setup também, porque eu estou aqui muito preso só ao Kronos e ao piano e aos modos, mas eu tenho mais teclados, eu gostaria de ter mais teclados aqui, teclado aqui, teclado aqui, para também poder acrescentar mais alguma coisa, né? Porque aqui eu estou praticamente usando o Crossfire como controlador, eu quase não toco no Kronos, a não ser quando é alguma coisa assim mais de synth mesmo, né? Que aí eu faço só no Kronos, aí eu penduro, no caso, os hacks no Kronos, né? E aí eu
não uso o piano. Mas quando é piano mesmo que eu quero fazer, eu uso por causa das teclas pesadas, do próprio posicionamento fica mais fácil tocar, mais anatômico, né? Aqui, por exemplo, é meio, né? É meio esquisito. Eu coloquei o Cronos assim, porque se eu colocar ele deitado, ele some, né? No vídeo. Assim não, ele tipo enfeita o ambiente, né? Dá um painel aqui bacana, né? Parece até que ele faz parte do piano, né? E eu também tenho um acesso melhor aqui aos timbres, né? Eu estou usando ele como módulo, na verdade. Então, mas aqui eu tenho como trocar de sons aqui e tal. Numa situação como essa, é muito interessante você facilitar ao máximo a tua vida, porque eu não tenho mais ninguém trabalhando comigo aqui. Eu estou fazendo tudo sozinho. Eu estou dando play, eu estou dando rec aqui e vambora. Daí aí errou, volta tudo, né? Receta tudo e aí essa é a parada. Beleza, galera? Então, se vocês gostaram, deixa o like e dá aquela compartilhada esperta. Valeu! Obrigadão!